sabem, a gente também descobriu há pouco tempo, mas em 2018 eu mandei mensagem pro Eduardo e ele respondeu com uma pergunta bem atravessada que não convém falar aqui, tá? Mas sabe que a gente já se conhecia desde 2018. Mas Deus, com propósito, sabia exatamente o que estava fazendo. Eu jamais imaginaria que aquele garoto metidinho da nova escola, de uma amiga minha na época, acabaria sendo o amor da minha vida. I've waited 100 years, but I'd wait 1,000,000 more for you. Nothing prepared me for what the privilege of being yours would do. Boa tarde, Eduardo. Não é adequado que uma IA faça seus votos de casamento, mas aqui estão eles. Cadeira. Brincadeira, não foi feito chat GPT também, tá? Hoje é um dia inexplicavelmente especial para mim. Estou diante da presença de pessoas tão especiais para nós em nosso tão sonhado casamento. Quantas noites fiquei sem dormir, sonhando que esse dia chegasse logo? Quantas vezes na madrugada pedi a Deus que Ele fosse conosco para que esse dia chegasse? Você é a resposta mais linda das minhas orações. Durante o período que estivemos noivos, muitos me perguntaram: você está nervoso? Apreensivo? E honestamente, sabendo que se trata de você, não tenho como esconder a felicidade. Nunca foi nervosismo ou aflição, mas sim ansiedade para que esse dia logo chegasse. Your love is my turning page. Only the sweetest words remain. E como pode? O Eduardo nunca teve ambição de casar. Pois é, Deus caprichou enviando você a mim. E como sou grato a Ele por isso. Quem diria que em uma oração de virada de ano, Ele pudesse me responder nas orações dizendo: eis aí a tua esposa. Eu te admiro em cada detalhe, seus princípios, seu caráter, sua postura, como o papel de filha, amiga e a mulher que você é. E até mesmo seu jeito irritadinha de ser também. Tenho um orgulho imensurável de ti. Se Deus conceder a honra pra gente de ter filhos, tenho certeza que eles vão ter uma mãe maravilhosa. Você fez o meu mundo colorido novamente e fez entender que o amor é algo divertido e leve. Deus se usou de você para me guiar ao caminho santo por seu infinito amor. Eu amo você porque você também ama Jesus. Hoje estamos aqui chamando Ele para o dia mais feliz de nossas vidas. E é diante do Senhor que eu me comprometo a te honrar até o fim da vida, edificar o lar que queremos construir, manter nossa família sempre unida, ser um homem protetor e te respeitar como esposa, tendo a certeza que estamos nos unindo não somente por nós mesmos, mas para um propósito maior. Eu prometo não ser só seu marido, mas também seu melhor amigo, estar contigo em todos os momentos da vida, sejam eles bons ou ruins. Fazer de tudo para sempre te fazer feliz e ser tratada como a princesa que você é. Agora, não somos mais duas carnes, mas somente uma. Obrigado por me amar, amar a minha família, amar a sua família, que agora também é a minha. Obrigado por todos os momentos maravilhosos que tive ao seu lado até aqui. Estou ansioso para viver a vida toda com você e prometo estar com você até que Jesus volte. Eu te amo, Júlia de Campos, Andrade Castilho. It was just two lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other. Pink and orange skies, feeling super childish. No Donald Glover. Missed call from my mother, like, where you at tonight? Got no alibi. I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant
just starting to burn my back down. Burn my back down. Oh yeah. I'm on the edge of destruction. That's a fact now. That's a fact now. This is what leads me to all this consumption of the dark brown. Of the dark brown. I say no, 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 I don't want none of your handouts. I say no, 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 I don't want none of your handouts. Your handouts. I don't wanna be sober now. No, baby, not for this. Life's a little colder now.